Fala pessoal, e aí, tudo beleza? Estamos chegando na área e no vídeo de hoje vamos falar sobre um dos maiores caminhões leves da história do Brasil, o Mercedes 710. Mas antes gostaria de pedir a você, apaixonado por estrada, que se inscreva no canal, deixe seu joinha e clique no sininho, porque você tá ligado que isso ajuda muito o nosso trabalho e a gente conta com a sua parceria, beleza? Demorou então, sem mais enrolação, agora sim, vamos ao nosso vídeo. A saga do lendário caminhão Mercedes modelo 710 desdobrou-se ao longo de décadas, moldando e sendo moldada pelo cenário dos veículos leves no Brasil. Originário como uma evolução do pioneiro L608, o 710 consolidou-se como um clássico entre os caminhões brasileiros até sua despedida em 2012. Adentrando os anos 70, uma era dominada por modelos a gasolina, a Mercedes inovou com o lendário L608 a diesel. Em 1972, com motor Mercedes M314 de 3,8 litros e 85 cavalos, destacou-se pela robustez e qualidade mecânica, conquistando seu espaço nas estradas urbanas. Na virada para os anos 90, a renovação varreu a linha de caminhões da Mercedes. Os modelos IR912 marcaram uma nova era, sucedendo o consagrado Mercedinha 708. A década testemunhou inovações como a introdução do turbo no modelo 914 em 1993, um marco para a potência e desempenho dos caminhões leves. O caminho do 710 cruzou-se com a chegada do gerenciamento eletrônico em 1998, apresentando os modelos 712SE e 914SE. Equipados com motores eletrônicos M904 de até 136 cavalos, esses veículos apontavam para o futuro, buscando substituir os modelos anteriores. No entanto, a persistente demanda pelo 710 e 914 levou à retomada de sua produção em 1999, contrariando a expectativa de sua despedida iminente. Ao longo dos anos 2000, o 710 continuou a evoluir, adaptando-se às normas de emissões e aprimorando seu sistema de freios. A década de 2010 marcou o capítulo final para o Mercedes 710, encerrando uma trajetória notável de 23 anos. Mas antes de sua despedida, em 2011, o 710 resistiu lado a lado com seus sucessores, consolidando-se como o caminhão leve mais longevo da história da Mercedes no Brasil. Além das informações já conhecidas, vale ressaltar que o modelo 710 teve uma versão trucado com um terceiro eixo auxiliar de roda simples, ampliando seu peso bruto total para cerca de 11 toneladas. Essa inovação, lançada até 1997, torna-se um detalhe singular na história do caminhão. Outra curiosidade notável foi a introdução do motor turbo no modelo 709 em 1996, que evoluiu para o Mercedes 710, mantendo a tradição de robustez. Esse modelo, com cerca de 92 mil unidades vendidas, destacou-se como um dos mais vendidos da história da Mercedes-Benz no Brasil. O legado do Mercedes 710 transcende sua função técnica. Ele é um ícone que testemunhou a evolução do transporte de carga no Brasil. Uma máquina que, ao longo de décadas, não apenas percorreu estradas, mas deixou uma marca indelével na história dos caminhões leves brasileiros. É isso. E esse foi o nosso vídeo de hoje, pessoal. Espero que tenham gostado. Se gostou e ficou até aqui, peço para que se inscreva no canal, deixe seu joinha e clique no sininho. E foi isso. Até o próximo vídeo.